Olá pessoal, eu sou a Márcia, sejam bem-vindos a mais uma receita do canal Comer Sem Culpa. Pessoal, vamos aprender a fazer esse grão de bico aí crocante, pessoal, o snacks de grão de bico. Pessoal, sabe, coisinha deliciosa, deliciosa, saudável, pessoal, para estar comendo aí com a galera, ou fazer para as crianças estar comendo em casa. Pessoal, fica delicinha, delicinha. Então, pessoal, antes de assistir o vídeo, já deixa um joinha, compartilha esse vídeo com os parentes, com os amigos. Pessoal, ative o sininho para estar recebendo as novas notificações e, pessoal, principalmente assista o vídeo até o final. Tá um vídeo curtinho, mas tá bem legal esse vídeo aí. Então, pessoal, sem mais delongas, bora lá assistir esse vídeo aí. Então, pessoal, hoje eu vou estar fazendo aí snacks, né? Ou grão de bico crocante aí. Chama como vocês quiserem, pessoal. Pessoal, quando vocês cozinham o grão de bico, batata, qualquer coisa que vocês cozinham, quando a gente vai escorrer e põe numa bandeja, ele seca automaticamente. Então, não vai precisar fazer esse processo que eu tô fazendo. Como o meu grão de bico tava na geladeira, você sabe que eu sempre tenho, né? Eu cozinho meus grãos aí e deixo na geladeira, pessoal. Aí eu escorri, né? E eu preciso desse meu grão de bico para fazer esses grãos de bico crocante aí, que é bem gostoso, pessoal. Vai vir pessoal na casa de vocês. Sabe, vocês fazem a batata, sabe, pra tá servindo, coisa mó legal aí. E eu vou secar bem esses meus papel toalha mesmo. Pessoal, seca com guardanapo, seca com o que vocês quiserem, ó. Numa leve secada aí, pra ele ficar mais enxuto, né, vamos dizer assim, né, sequinho, ó. Para que o processo no forno seja rápido. Pessoal, por que que eu tô fazendo meu grão de bico? Pessoal, eu tô fazendo meu grão de bico por quê? Porque eu tô com meu forno, vou aproveitar meu forno. Eu tô fazendo minha batata lá no forno, então eu quero aproveitar o forno. Então, pessoal, eu deixo fazer essas coisas quando eu asso um bolo, eu asso um pão. Aí, independente disso, pessoal. Mas hoje eu resolvi fazer, né, pra mim tá comendo de tarde aí. Isso aqui, pessoal, com uma cervejinha. É tudo de bom. Ó, grão de bico sequinho. Agora eu vou temperar eles. Pessoal, tanto vocês podem colocar aqui, vocês podem estar colocando. Eu vou secar a minha peneira aqui, porque eu gosto de colocar o papel vegetal. Então, eu vou pôr meu papel vegetal aqui, porque é mais fácil para lidar, né? Deixa eu secar bem aqui. Vou colocar um pedacinho de papel vegetal aí. Mas, pessoal, pode fazer na forma, viu? Isso é só mais. É que eu gosto de usar para vegetal. Acho que é tudo mais rápido, né? Aí você esparrama o grão de bico, pessoal. E aqui, pessoal, é tempero. Não tem muita coisa, não. Pessoal, e usa uma forma grande. Você vê que o meu é pouquinho, meu grão de bico é pouquinho. Já tá acabando, eu fiz bastante receita esses dias, né? Com ele, que já tá acabando meu grão de bico, hoje eu vou fazer, pra mim tá comendo uma coisinha de tarde. Vou chamar meu irmão, que ele gosta de tá comendo umas coisinhas de tarde, né, no final de semana a gente gosta. Pessoal, o que que eu vou adicionar aí? Pessoal, sal sora. Então eu vou deixar o sal por último. Eu vou colocar meu mix de ervas aí, que eu gosto. Vou colocar a minha páprica picante, ó. Essa aqui eu dou uma caprichada, porque ela fica picante, né? E salgadinho fica uma delícia, pessoal. Fica crocante, picante. Ai, coisa boa. Vou pôr um pouquinho do meu temperinho baiano aí que eu gosto. Pessoal, vou pôr um pouquinho de sal. O sal ele estoura, né? Então, por isso que eu tô pondo no final, porque eu já vou levar pro forno, ó. Um pouquinho de sal. Dou uma leve. Tá vendo? Ele tá um pouquinho úmido. É bom nesse sentido que ele adere os temperos nele, né? Ó, tá vendo? Dá uma mexida, tá vendo? Pessoal, isso é uma delícia, sabe? Saudável. Sabe aquele salgadinho, em vez de estar comprando no mercado aquelas coisas que é industrializado? Vocês fazem, pessoal. Salgadinho vocês em casa. Faz a batata. Eu vou estar fazendo a batata chips aí. Mostrando pra vocês. Olha, delicinha, delicinha. Aí você chama os amigos e vão ser felizes. Pessoal, vou levar pro forno. Meu forno já tá ligado. Vou levar lá pro forno pra mim dourar ele.
Pessoal, de quando em quando, passou 20, 25 minutos, vocês mexem, dá uma leve mexida lá até ele ficar crocante, é bem crocante assim, bem douradinho. Vou fazer esse procedimento, pessoal, vou levar pro forno, hora que precisar mexer, eu mostro pra vocês o tempo. E vou mexer nele até ele ficar pronto. Aí, ficando pronto, né, mostro pra vocês o resultado final dessa costura. Então, pessoal, voltando ao vídeo, ó, forno quente, pessoal, ele assa rapidinho, ó. Ó, tá vendo? Mas tá branquinho ainda. Agora vocês dão uma leve chapalhada assim, ó. E tá espalhando, ó. As partes douradas aqui pra cima, mais branquinha pra baixo, as douradas e as mais branquinhas pra cima. Pessoal, aqui ele já tá aqui, ele tem 20 minutos já. Já o forno estava quente, né? Que eu tinha assado as batatas. Agora eu vou deixar mais uns 10 minutinhos e volto com o vídeo aí. Então, pessoal, voltando ao vídeo, ó, já estão prontos os meus snacks aí de grão de bico ou grão de bico crocante, pessoal. Olha, pessoal, tava na forma. Vocês deixam esfriar e passam para um potinho, pessoal. Aí fez bastante. Quer guardar, pessoal, desse jeito. Põe no potinho, fecha e guarda. E dura dias, pessoal. Crocante desse jeito. Mas se tá com uma galera, pessoal, você tirou lá do forno e convidou o pessoal para vir em casa para tomar uma cervejinha, igual meu irmão vai vir de tarde. Pessoal, quando é de tarde, sabe o que eu faço? Dou uma regadinha de azeite. Mas rego ele com azeite, né? Se tiver com. Se eu vejo que tá um pouquinho sal, eu rego um pouquinho de sal. Pessoal, e a gente come. É uma delícia, uma delícia. Mas eu prefiro ele assim, ó. Assim, sequinho. Uma delícia, pessoal. Ele fica bem crocante, ó. Pessoal, salgadinho aí, sabe? Saudável. Pode ver, não tem nada de gordura. Um temperinho de casa, pessoal. Sabe? Coisinha gostosa, pessoal. E muito fácil de fazer, pessoal. Fácil, fácil de fazer. Vem a galera aí, bota. Sabe que vai vir? Bota o pacotinho lá de. Pega o pacotinho lá, põe de molho, pessoal. Escorre, bota pra cozinhar. Depois põe pra escorrer ele quentinho mesmo. Ele já seca automaticamente. Aí vocês temperam com o tempero que vocês quiserem. E leva pro forno, pessoal. E faz aí, ó. Esse salgadinho bem gostoso aí. A galera vai amar, pessoal. Vai amar. Fica bem, bem gostoso, bem gostoso. A minha irmã vem aí de tarde. Fiz uma batata, né? Tô fazendo, não fiz não. A batata tá acabando. Tá lá no forno, acabando de assar. E pessoal, aí a gente vai comer, né? Ele gosta, vamos tomar uma cervejinha, tá beliscando aí. Delícia, uma coisinha pra beliscar aí. Você tá servindo pro pessoal aí. Então, pessoal, quem gostou do vídeo, deixa um joinha. Compartilhe, pessoal, esse vídeo com os parentes, com os amigos. Pessoal, se inscrevam no canal, né? Para que o canal possa estar crescendo. Para que eu possa estar trazendo mais e mais receitas legais para vocês. Então, tchau e até o próximo vídeo.